Olá, eu quero cumprimentá-lo desejando a graça e a paz de Cristo Jesus ao seu coração. Essa paz que Ele nos deu, essa paz que Ele veio trazer, o próprio Jesus disse: deixo-vos a minha paz. Eu dou a minha paz diferentemente da maneira como o mundo dá. A minha paz é uma paz que excede todo entendimento, que está acima de toda e qualquer circunstância. Esse projeto, esse programa, a Igreja em Sua Casa, visa levar a Palavra de Deus, que edifica, que consola, que fortalece os nossos corações. Como é bom, como é maravilhoso sabermos disso, cremos na Palavra, recebermos a Palavra e vivermos intensamente a Palavra de Deus. Eu quero compartilhar com você um pensamento, eu quero compartilhar com você um texto que se encontra na carta do apóstolo Paulo aos Romanos, no capítulo 5, no versículo 17, o apóstolo Paulo, em um versículo, ele coloca três assuntos bem importantes, bem centrais na vida de cada cristão. O texto sagrado, a palavra de Deus, diz assim: se pela transgressão de um só a morte reinou por meio dele, muito mais aqueles que recebem de Deus a imensa provisão da graça e a dádiva da justiça reinarão em vida por meio de um único homem, Jesus Cristo. Como é impressionante esse texto, ele diz: se pela transgressão de Adão, de um só homem, de Adão, a morte reinou por meio dele. Quando Adão e Eva desobedeceram a Deus, pecaram contra Deus, se rebelaram contra Deus, nesse instante eles passaram a ser servos dos poderes das trevas. Satanás e seus demônios passaram a dominar sobre Adão e Eva e, consequentemente, sobre todos aqueles que nasceram a partir deste casal. Então, toda a descendência de Adão, toda a descendência de Adão passou a sofrer os danos da morte. A ideia da morte aqui, o conceito da morte, é falta, é escassez, é tristeza, é angústia, é a morte física, é a morte financeira, morte de relacionamentos, morte. A morte passou a reinar. Todos estavam debaixo do governo, do domínio, do tacão da morte. A morte legalmente, ela entrou no mundo através do pecado de Adão e legalmente então ela começou a assolar a humanidade, destruir a humanidade. É interessante nós entendermos que quando Adão tem os seus filhos, depois os filhos dos filhos, os filhos dos filhos, os filhos dos filhos, e aí então a terra vai se enchendo de pessoas, de gente, essas pessoas, elas nasceram, a Bíblia Sagrada diz que elas nasceram debaixo do jugo do pecado, debaixo do jugo da morte. E o texto sagrado diz que a morte então reinou. Quem que é o rei sobre a terra? A morte. Quem está governando sobre a terra? A morte. O texto continua dizendo: muito mais aqueles que recebem de Deus. Opa, é interessante isso aqui. Muito mais do que todo o dano, toda a destruição, todo o mal que a morte causou, muito mais, o texto diz. O texto diz que aqueles que recebem de Deus a imensa provisão da graça e a dádiva, o dom, o presente da justiça, reinarão em vida por meio, através de um único homem, chamado Jesus Cristo de Nazaré. Olha que impressionante isso aqui. Olha que divisor de águas. A Bíblia diz que quando Jesus nasceu, ele nasceu de mulher, ele nasceu debaixo da lei, mas sem pecado. Por quê? Porque quem gerou Jesus no ventre de Maria foi o Espírito Santo. Então, em Jesus não havia a semente do pecado, a semente do homem. Porque a semente, o esperma, é do homem, não é da mulher. Então, a semente que gerou Jesus foi o Espírito Santo, portanto, sem pecado. Então, Jesus nasce sem pecado, ele cresce sem pecado, ele vive sem pecado. E aí, então, ele introduz um outro reino, um outro governo. Por isso que quando ele começa a pregar ali em Marcos capítulo 1, ele diz: arrependei-vos, a palavra arrependimento é metanoia, mudança de mente, mude a sua mente agora, porque você estava acostumado a viver debaixo do reinado da morte, mas agora você pode viver debaixo do reinado da vida. Ele diz: arrependei-vos e crede no Evangelho. A palavra aqui, crer no Evangelho, é: você precisa agora mudar a sua mente, colocar fé no seu coração e crer nas boas notícias, crer nas boas novas. Ou seja, sem a mudança da mente,
sem você esquecer o governo das trevas, o governo da morte, é difícil você aceitar as boas notícias do Evangelho, as boas novas do Evangelho. E aí então Jesus vem e começa a dizer: o reino de Deus é chegado, o reino de Deus está entre vós. O reino de Deus não é comida, não é bebida, é justiça, é paz e alegria. Então, quando Jesus vem, ele introduz um outro reino. Havia apenas um reino, o reino da morte, inaugurado com a queda de Adão. Mas agora Jesus vem e introduz o reino de Deus, o reino dos céus. E o reino dos céus agora vem com uma outra mentalidade, uma outra forma de viver. Por isso que Jesus diz: aqueles que recebem, aqueles que recebem. Então, você não entra no reino de Deus através das suas obras. Você não entra no reino de Deus através do seu bom comportamento. Não. A palavra de Deus diz: aqueles que recebem de Deus a imensa provisão da graça. O que é graça? Graça é um favor que nós não merecemos. Graça é uma dádiva de Deus, ele nos dá sem merecermos. Claro que não merecíamos. Nós estávamos debaixo do governo das trevas. A Bíblia diz que nós estávamos mortos em delitos e pecados. Aí ele vem e nos presenteia, ele nos dá esse presente chamado graça e também um presente chamado justiça. A palavra justiça aqui, no grego, é dikaiosune. É uma palavra totalmente diferente da nossa palavra em português, justiça. Não tem a mesma conotação, o mesmo sentido, o mesmo significado. Em inglês, existem duas palavras para justiça. Uma é justice e outra é righteousness. Então, essa palavra aqui, righteousness, fala mais de retidão, aquilo que é correto, aquilo que é reto, aquilo que é certo. Então, aqueles que recebem a dádiva da justiça, o presente da justiça, ou seja, righteousness, aquilo que é correto, aquele que recebe a retidão da parte de Deus, recebem, não é aqueles que praticam a retidão, aqueles que recebem, se tornam justo. E aí estes começam a reinar já agora, aqui sobre a terra, em vida, através, por meio, crendo em Cristo Jesus. Olha que revolução! De repente você está pensando aí: mas pastor, você está dizendo que então sobre a terra hoje existe dois reinos? Isto, exatamente, o reino das trevas e o reino da luz, o reino de Deus e o reino de Satanás. Aqueles que creem em Cristo Jesus, que ouvem as boas novas, a Bíblia diz que eles são transportados do império das trevas, do reino das trevas, para o reino da luz, para o reino de Deus, para o reino do seu Filho amado. E é interessante que esta é uma das razões pelas quais Jesus diz: não pensem vocês que eu vim trazer paz sobre a terra. Não, eu vim trazer espada. Ou seja, eu vim trazer divisão. Qual que é a proposta, o propósito de uma espada? Dividir. A espada divide, ela corta, ela divide, ela separa. Por isso que ele diz: eu vim trazer espada. Porque numa casa, a mulher pode ser cristã, ou seja, estar no reino da luz, e o marido ainda estar no reino das trevas. E aí, obviamente, um está debaixo de um governo, governo de Deus, e outro do governo das trevas. E aí fica difícil esse relacionamento, não é algo tão fácil. Por quê? Porque o reino das trevas está sobre a vida do marido, e o reino da luz sobre a vida da esposa, dos filhos, por exemplo. E aí quem governa as decisões, as escolhas do marido é o mal. E quem governa as decisões da esposa é o Espírito Santo. Existe então essa divisão, essa dualidade, essa dicotomia numa família, ou não somente numa própria casa, mas enfim, na sociedade, em qualquer lugar que você for, a pessoa que ainda não recebeu a Cristo Jesus, ela ainda está debaixo do governo das trevas. Por isso que a Bíblia diz que o Evangelho é o Evangelho da graça, são as boas novas, dizendo: ei, você pode abrir o seu coração, crer em Jesus e recebê-lo como teu Senhor e Salvador. Ao entendermos isso, ao vivermos essa dimensão, pronto, nós vivemos uma nova dimensão de vida. Eu quero continuar no próximo programa pensando um pouquinho com você sobre isso. Nesse momento agora, eu quero encorajar você a mandar o seu e-mail para nós, abatv@aba.org.br. Você pode acessar e compartilhar facebook.com/igrejaemsuacasa, tudo junto, ok? Aí você pode mandar o seu e-mail, perguntas, compartilhar. Com alegria nós estaremos orando juntamente com você. Para encerrarmos então o programa de hoje, eu quero orar juntamente com você. Pai, obrigado. Obrigado pela dádiva, pela entrega de Cristo Jesus. Em Jesus, Pai, no teu Santo Filho, nós temos acesso ao reino do Senhor. Nós somos transportados, trasladados para o reino do seu Filho amado. E agora, Pai, o teu Santo Espírito é quem nos guia.
Teu Santo Espírito é quem nos governa. A Tua Palavra é quem governa as nossas escolhas, decisões. Por isso que nós precisamos crescer na graça e no conhecimento de Cristo Jesus. Eu coloco cada irmão, cada irmã, cada pessoa que me acompanha nesta hora, declarando o Seu favor, o Seu cuidado, a Sua boa mão estendida, declarando, Pai, que aquele que está em Cristo é uma nova criação. É uma nova criação. Nós recebemos isso, Pai, com gratidão, em nome de Jesus. Amém. Permitindo Deus, nós voltaremos então na próxima semana. Permaneçam abençoados, permaneçam na graça e na paz. Amém.